Eu acho que esse congresso deve ser um convite à vida, um convite à discussão da vida. Porque eu acho que a grande dificuldade que a gente encontra, às vezes, na mobilização do profissional, companheiro, é porque ele começa a não lidar mais com a vida. Ele começa a lidar com os problemas de cada pessoa e deixa de lidar com a pessoa. Para de procurar caminhos, para de procurar possibilidades, né? Então como é que ensina a pensar? Essa que é a nossa pergunta. O que é saúde, meus amigos? Será que sabemos o que é saúde? Não sabemos. Se soubéssemos, a saúde pública estava melhor. Nós todos, como seres humanos, somos inseridos, formados. A nossa vida, nosso corpo, nossa emoção, a forma como a gente percebe a vida e a gente atua na vida, ela é inserida dentro da cultura. Ciência e cultura são irmãs siamesas, não podem andar separadas. Então a cultura vem trazer para a gente o que o ser humano tem de melhor, porque o que a gente gosta é exatamente aquilo que a gente quer guardar como uma memória da nossa sociedade. Existência. Por que que a educação popular seria a principal maneira que a gente milita para fazer a saúde pública? Ela parte da ideia de que as culturas populares são uma fonte de sabedoria, de poesia e de beleza, mas também uma fonte de política, no sentido de polis, de cidade, de ordenamento da sociedade. Hoje eu vi aqui na entrada a arte se tornar possibilidade. Cheguei com o Pelezinho e aí o segurança parou nós dois, né? Aquela postura de segurança, né? De boa, fui super educado e tal, mas aquela postura de segurança, né? Onde é que os senhores querem ir? Pelezinho pega a bola, começa a fazer embaixadinha. Eu sou Pelezinho da embaixadinha, não sei o que e tal, porque eu sou de Marnes e não sei o que. Não é assim que você fala, Pelezinho? Aí eu olhei pro cara e falei, ah, é isso aí, ó. Aí ele olhou pra mim e falou, pode entrar. E nem ele gostou de carteira de identidade, né? O quanto a arte do Pelezinho é mais importante do que qualquer carteira de identidade, né? Então eu acho que deve ser um convite para essa experiência da arte, do prazer. Eu sou, assim, um artista de rua, né? Não sou como um artista de rua, mas eu também gosto de compor música, gosto de dançar. Eu já nasci já com a arte, né? Como assim o meu coroa, meu pai fala, nasci completo. É porque eu sempre assim dediquei, sempre fui assim um artista de rua, eu sempre dediquei fazendo embaixadinha, gosto de compor música, tenho música já assim para gravar, gosto de dançar, sambar. Habilidade dele. Bravo, Pelezinho. Foi nesse dia, 25 de março de 2010, que nós começamos a conversar sobre essa possibilidade de uma universidade sem paredes, porque todo ser humano é curioso, todo ser humano é criativo, sem pré-requisitos, nenhuma porta está aberta e nenhuma porta está fechada, como eu aprendi lá no Tá Na Rua, e que essa filosofia marca o nosso trabalho, porque todo mundo pode, todo mundo tem conhecimento dentro de si, ninguém sabe tudo, nem ninguém ignora tudo, e a gente aprende em comunhão. Então, a universidade também trabalha com essa ligação da saúde cultural, ou seja, a nossa cultura, como dizia Hipócrates, é o nosso remédio, e o nosso remédio é o nosso alimento. Então, as duas coisas caminham juntas, né? Eu nunca imaginei que, com o conceito ensinado pelo Vitor Nice da Silveira, a Miradade, aliado à comunicação, fosse realmente curar a pessoa. Vitor ia lá dar aula pra gente, transformava aquilo numa loucura, ensinou a liberdade dessa comunicação. O Alan veio trabalhar comigo, aí ele faz, ajuda, enfim, ele não para mais. Ele viu nessa terapia da comunicação uma forma de sair de dentro de casa. Alguém quer falar? Quando a gente está lá no território, vivencia de perto a transformação de uma pessoa, na totalidade, aí a gente fica emocionado. Então, uma pessoa que ficava dentro da comunidade, desacreditada, um problema da comunidade. E a tia Nana muito devagar, também desanimada. E ela, todo dia a gente passava, eu e meu amigo Paulo Henrique, que nos encontra hoje no NUC, ela falava pra gente assim, amigo da prefeitura, me arruma um emprego.
Eu falei para ela, tia Nana, emprego a gente não pode arrumar agora no momento. Mas tem um curso de repórter cidadão, nosso amigo Leonardo, que está acontecendo lá no dia da Silveira, e a gente vai ver qual a possibilidade de você estar fazendo esse curso. Quem sabe aí você pode, de repente, estar escrevendo a história da comunidade. Ela não só escreveu a história da comunidade, ela está reescrevendo a sua história. E ela começou a trabalhar, enfim, hoje ela tem essa rádio, que é na web, ela voltou a comandar lá o bar dela, onde ela recebe as pessoas e ganha uma renda, porque o objetivo é o seguinte, você vai pro bar, toca o pagode sai na rádio, então a comunicação se ligou ao comércio ali, a coisa tá fluindo, e hoje ela vive no Facebook, enfim, procurem lá a Tia Nana, que ela tá bombando. O que que a música tem a ver com saúde? É, tem tudo a ver, porque a música ela é transformadora. Ela faz com que as pessoas se movimentem, faz com que as pessoas interajam, faz com que as pessoas confraternizem entre si. E a música está presente sim, nos momentos, né, nesses momentos de celebração, né, da saúde, justamente, congregando as pessoas, informando então que a propiciando, né, que elas se sintam bem. E nada melhor do que ser saudável, do que se sentir bem. E o Varandão da Tia Nana, entre na rádio e escutem o programa, o Varandão da Tia Nana. Então a gente vai construindo e vai trabalhando junto e vai criando junto, e isso é que é a tônica desse trabalho, é a ideia principal desse trabalho, de valorizar a manifestação e não a representação. Como a Anise diz, uma coisa muito boa, ela fala, o que cura é a ausência de preconceito, o que cura é gente com gente. O que cura é quando você é afeto catalisador, é afeto incondicional. Então, vamos seguir esse caminho aí, porque dá certo. Uma parada alegre, rompendo pela porta da instituição, sem parar, desobedecendo, infringindo e indo. Inabaladas mulheres, nossas rompedoras, ambulando, mandando na chuva e no vento sem medo. Ventres, coxas, narizes, balizas, olhos convincentes. Consumado, ato... De fato, acredito de novo na transformação. Existir, existência, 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 existência. Mas a gente esbarra no estigma, a gente esbarra no preconceito, e essas ações são fundamentais para a gente poder permitir e favorecer que esses indivíduos possam, nos seus territórios, receber algum tipo de cuidado que favoreça essa desinstitucionalização. Não há possível pensar em cuidado psíquico, cuidado do sujeito psiquicamente, sem pensar na cultura, na origem, né, na história desse sujeito. A doutora Anise, né, é um personagem essencial. Todo brasileiro tem a obrigação de conhecer ela, porque é patrimônio científico do Brasil. É patrimônio histórico do Brasil. Ela vai fazer uma observação científica de extremo valor e de extrema importância no campo da psiquiatria e da saúde humana, que é essa, uma pintura feita numa parede lá do museu. E é uma mandala, é um símbolo mitológico, é um círculo mitológico, é um símbolo universal da natureza humana. Todas as civilizações trabalham com esses símbolos circulares. Todas as civilizações manifestam esses símbolos circulares. Tem uma cena famosa, quando ela encontra o Jung, ele pergunta para ela, você estuda mitologia, minha filha? Ela fala, mitologia? Por quê? Ele fala, se não estudar mitologia, não vai entender os delírios e as pinturas dos seus clientes. E aí ela começa a entender que a mitologia é uma base do nosso pensamento e vai utilizar isso para fazer saúde pública. E para nós, que trabalhamos com cultura e com saúde, isso é um trabalho essencial. Então, a cultura e a saúde em movimento, uma transforma a outra. É uma ideia de uma coisa se movimentar. Se a gente não tem clareza desses conceitos de saúde e cultura, a gente vai estar afirmando o que existe. E aí, não adianta você botar uma tenda de vacinação na porta de um teatro, você está entendendo? Nem adianta botar um espetáculo no meio da rua, numa campanha contra a dengue. São coisas que não se misturam. Tem que descobrir esse conceito mais profundo de saúde e o conceito mais profundo de cultura para saber o que é. Aí eu estou brincando com essa ideia do Madness Hotel, o hotel da loucura. O hotel, a gente transformar, produzir no hospício, que tem muito espaço, tem espaços
tem enfermaria, só que tudo mal assombrado, né? Tem muito miasma, tem muito fantasma, tem muito sofrimento ali. Nós também, então vamos entrar num lugar, nós temos entrado num lugar que é um lugar de profundo sofrimento espiritual, de tortura, de violência, de espancamento, desse tipo de coisa. Aquilo tá na história daquele lugar ali. Você tem direito de viver sem sofrer. Tem uma coisa cartesiana nossa que é ou isso ou aquilo. E tem aquela coisa da complexidade que eu acho muito bonitinho, mas que seria isto e aquilo. E nesse isto e aquilo, o que atrai mesmo é o movimento. E o movimento acontece quando cada um faz o que está ao seu alcance, se está naquele objetivo. Então, se uma vez o conceito que você está passando aí é sendo trabalhado, é em havendo espaço para cada um fazer o que está ao seu alcance nessa direção, eu tenho a impressão que aí se perde o controle, mas em compensação se realiza. É isso aí. O objetivo é perder o controle, né? Alguém quer falar? Só para reforçar e retratar para vocês, né, assim, vocês terem uma ideia do cenário, a gente está falando da Casa do Sol, né, na verdade, do antigo hospital professor Adalto Botelho, que é diferente da história dos hospitais psiquiátricos, não foi um prédio improvisado para ser um hospital, foi um prédio que foi projetado para ser um hospital psiquiátrico. Então, ele, na década de 70, ele é o que tinha de mais inovador em termos de hospitais psiquiátricos, ou seja, é muito ruim. Né? Na verdade, são espaços, não são quartos, são baias para pessoas. A própria Anísia da Silveira esteve na inauguração do prédio e muito impactada, falou que era muito ótimo, excelente para cavalos e não para pessoas. E é um prédio que ainda hoje é usado como espaço de internação. Está num processo avançado de migração desses equipamentos para o território. É a nossa proposta, mas a gente precisa ocupar esse espaço e dar visibilidade para esse espaço. As pessoas possam, né, entrar realmente nessas baias e viverem essa experiência. Então, a gente, o Medley Hostel, eu achei fantástica a ideia de poder, enfim, conhecer essa história que realmente não é conhecida. É o maior hospital psiquiátrico da cidade, público. É a Casa do Sol hoje. É uma grande oportunidade da gente chegar num lugar que, como o Léo estava falando há pouco, que ainda tem um grande preconceito, que a grande parede é o preconceito, que a grande doença é o preconceito, e mostrar que não tem nada disso, que a expressão é de todos e que todo mundo pode. E a ideia é a gente ocupar as três últimas semanas de julho o Ocupa Nise, né? Fazer o Ocupa Nise. Ocupar o hospício com os artistas, com os cidadãos, com os seres humanos, em prol da saúde, em prol da loucura e da democracia. Eu cansei de ser um brinquedinho, de que o professor tem que dizer, você tem que seguir esse modelo e ser como todo mundo. E olhar um pedacinho do paciente, de cada paciente um pedacinho diferente. Mas não, eu entendi que como eu sou uma pessoa toda, uma pessoa integral, outras pessoas também são. Doentes psiquiátricos também são. A minha mãe também é, minha avó também é, que também tem doença psiquiátrica, sabe? Que eu tenho muito medo de ficar, eu tenho muito medo de ser internado. Mas agora eu vou ser internado porque eu quero. E eu espero sair de lá curada e com mais do que vários inumeráveis estados do ser. Fecundada na tormenta, resistência, resistência, resistência. Nós vivemos numa sociedade autoritária, numa sociedade que não respeita a liberdade individual, que não tem direito à saúde, não tem direito à educação, não tem direito à moradia. Então é na hora da cultura, é na hora da vida em movimento, da vida praticada na real, é que a gente vê que nós estamos longe de uma cultura que possa ser chamada libertária. E como que a gente pode se ajudar, colaborar, porque nós somos uma rede muito grande, né? A gente tem... só nessa sala, certamente, a gente tem muitos e muitos talentos. E como que a gente pode misturar isso e transformar isso em uma coisa importante que eu acho que é de fato que todo mundo está querendo fazer, né? Que é cuidar um do outro, que é cuidar do espaço onde você vive, de onde você mora, do seu próximo mais próximo. Desde os tempos de criança, sempre me disseram assim, cuidar do outro é cuidar de mim.
Cuida do outro é cuidar de mim. Cuida do outro é cuidar de mim. Cuida do outro é cuidar de mim. Desde os tempos de criança, sempre me disseram assim. Cuida do outro é cuidar de mim. Cuida do outro é cuidar de mim. Eu estou assim maravilhada com tudo isso, esse projeto é sensacional. E eu acho que a filosofia do trabalho é a seguinte: unidos faremos muito, separados pouco ou nada. Eu acho que nesse negócio aí nós vamos precisar de tudo, né? Porque pegar enfermarias desativadas e tornar elas num hotel acolhedor, né? E que quem sabe não venha acontecer um programa de residência em arte e ciência. Quem sabe não vem acontecer uma bolsa de formação para educador popular, para artista cientista, né? Então, o primeiro passo vai ser isso, transformar o espaço, transformar a aparência, transformar as cores, porque isso vai ser saudável, né? Depois de 3 semanas vai ter saída? É, tem esse risco. Últimas falas. Quer falar? Olá, boa tarde. Eu tenho pensado ultimamente sobre dois afetos básicos, eu acho que conduzem todos os outros afetos e todas as nossas atitudes, que são o medo e o amor. Afetos como raízes existenciais nossas. Você vai pelo viés do medo, que é fomentado há muitos séculos, principalmente depois da Segunda Guerra Mundial para cá. O medo vem de tudo, né? Vem de segurança, vem de jornal, vem de muito remédio, desestabiliza. Então o medo é uma indústria muito poderosa. E o medo vem da guerra. Enfim, o medo você sente ódio, sente insegurança, sente inveja, sente tudo. E eu andei experimentando isso, de quando eu passo por alguma coisa na minha vida, peraí, o que eu estou sentindo? Isso é medo. Aí começo a pensar em tudo que eu sinto pelo viés do medo e mudo. Virou a chave e fala, não, se eu tivesse sentindo só amor por essa situação, muda absolutamente tudo. E o que eu tenho visto desde o planejamento, enfim, desde quando veio esse Vitor, Vila Aliança, Léo, Jorge, Sarmento, enfim, os agentes comunitários aqui, os agentes culturais de saúde, claro que tem medo envolvido também, que a gente se preserva, tem, enfim, nossas contradições, mas é uma profunda ação calcada no amor. E isso é incrível. E o Congresso foi uma prova de ações calcadas no amor. E é isso, e acho que simplifica tanto. Assim, se a gente tiver consciência de que a nossa vida está ligada a esses dois afetos básicos que desencadeiam todas as outras atitudes, eu acho que a gente frui de uma maneira mais plena. É isso.